Antes de nascer, ela chegou e chamou. Pai, mãe, tá já olhando esse tempo, meu irmão? Tá chorando, não tá me dando prova. Não, parei. Bebe a mão, não, não me dá mão, não, eu quero. Eu nem tenho 3 dias, ô pai. Não, me dá mão. Vou estar me dando esse cara. É nem, o homem tá sala que passou. Olha, mãe, é que eu acho que não, não, mulher. É nem só beber, não, só o carro, não, não. Nem fala, ô. Não, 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 thank you.
Amen.
감사합니다. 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 감사합니다.